Seu nome? É Vitor. Vitor, você viu com quem é que é Vitor? Minha mãe. Sua mãe? Tá legal. Você atrapalhou o show, sabia? Você não conseguiu segurar, né? Olha ali, Valência, show de hipnose, né? De dança. Tá. Atrapalha. Tá bom? Atrapalhou, você entende. Não pode atrapalhar, tá bom? O que é? Eu vi. Tá desculpado. Tá desculpado, tá bom. Porque é normal, a gente faz esse show há muito tempo. Só que tem pessoas que gostam de vida dançar no palco. Não sei por quê, mas não pode, na verdade não pode dançar. A dança é separada. O show de hipnose. Você tem que mostrar seu talento, né? Tá, mas não é no momento, porque é um show de hipnose, não é de dança. Quando a gente fizer um show de dança, aí você vem e mostra seu talento, tá bom? Beleza. Vou ter que te colocar de castigo. Tem que estar lá. Tá bom? Vem cá. Tudo bem? Tudo. Qual que é o seu nome? Lagatixa. Lagatixa. Né? Já tinha vindo no show? Não. Não, tá gostando? Deve ser. Quer ver com quem larga? Com a minha mãe, com o pai, com a tia. É. Ah, ele é seu pai, né? Ah, ele é seu pai? Ah, legal. Pô, prazer. Ah, legal. E deixa eu perguntar, você... Quem que deu esse nome? Seu pai, sua mãe, sabe quem que deu esse nome de lagartixa pra você? Seu pai. Seu pai. Você que escolheu o nome? Não. Você junta, você namora? Não. Quando seus pais, quando você era pequenininho, chamava um nome carinhoso, como que era? Tisha. É o Tisha. E quando eles estão bravos com você, como que eles se chamam? Tisha. É Lagatixa, é o nome completo, né? É o nome completo, porque fica... O que foi ele no jogo? Eu senti um beliscão. Alguém que beliscou? É estranho, né? Quem que você acha que foi? Fui eu! Eu acho que foi ela. Ah, não, peraí, tá um jogando pro outro aqui. Você sentiu também? Quem foi? Não, ela tá pegando as mãos pra cima. Ela tá do meu lado. É, toma cuidado. Foi ela então. É, mas eu não sei como ela fez. É, depois a quinta é o quê? Ali, velho. Cansou também, né? Homem não. É culpa de quem? Da música. Da música. Quem tá soltando a música? Okay, pede pra ele parar. O DJ. Por favor. Senta aí, vai. Ô, João, deixa eu te perguntar uma coisa, João. Que aconteceu? Lagatixa, não. Ah, não. Lagatixa. É, perdão. Eu pensei que era o João, tem muita gente pra. É. Não, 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 não. Ah, é o Pim. É, Pim. Oi? Eu quero sair. Tá irritada, né? Tô. Tá me incomodando. Você acha que ela deve sair? Sim. Sim, óbvio. Oh, tá aqui, cara. Que aconteceu?